Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Então, estou aqui para estar mostrando aí algumas dicas por experiência própria que eu passei esses dias, mas graças a Deus aí resolvemos meu problema. Eu estou aqui com uma Paraty 1.8 e essa Paraty é aquela que você imagina que um dia você vai conseguir, vai arrumando ela para ficar mais bonita. Então, quando acontece qualquer coisa com ela, você acaba ficando triste. E esses últimos dias aí, passei um probleminha com ela, que ela tava com um barulho muito estranho. Parecia que eu tava andando com Fusca, não desmerecendo Fusca, mas com aquela zoada, como se fosse uma zoada de Fusca. E aí uns colegas meus veio me falar que eu tava andando com 3 cilindros. E aí eu acabei pesquisando na internet. E aí, por falta de dinheiro também, eu resolvi estar comprando algumas peças. Aqueles que me falavam mais ou menos o que era. E aí eu acabei comprando algumas peças. Mas o que acontece? Quando a gente não tem muita experiência, a gente acaba comprando as coisas sem saber. Porém, o bom é que você sabe que você comprou e é peça nova. Uma hora ou outra é necessário fazer a troca das peças. Então eu acabei trocando bico, troquei 2 bicos, que 2 meus estavam estragados e 2 deu para recuperar. Então eu comprei 2 bicos. E aí saí comprando vela, o kit de vela, porém não tinha comprado ainda o cabo. E aí eu fiz essa troca. Troquei o filtro de combustível. E aí, mesmo assim, ela continuou com o mesmo problema, com falha. E aí não tava legal, tava falhando. Troquei essa bombinha aqui que é regulador de pressão. Mesmo assim continuando, mesmo problema. Aí eu levei numa mecânica, o rapaz falou para mim que seria o cabo de vela. Como eu tinha trocado o kit de vela e não troquei o cabo, fui na mecânica, troquei o cabo. Não estou fazendo propaganda aqui da Bosch, mas é um dos melhores cabos. Troquei o kit de cabo e aí mesmo assim continuou com o mesmo problema. Aí eu fui ver, saí montando aqui o kit aqui de bico, levei para uma mecânica para estar verificando o que está acontecendo com os bicos. E aí veio afirmar que um bico desse que eu tinha comprado estava trancado, estava com problema. Fez a troca, botei no lugar de volta e aí resolveu o problema. Mas ela agora está com uma aceleração um pouco elevada, está com a aceleração meio oscilando, o ponteiro de contragiro lá fica oscilando. Aí eu dei tirei essa peça aqui. Tem peça aqui que eu não sei realmente o nome dela, mas tirei essa peça aqui, fiz uma limpeza, comprei um spray para estar fazendo a limpeza apropriado. E aí deu uma melhorada, mas do jeito que ela tava com barulho, como se fosse queimando 3 cilindros, melhorou. Então aí eu só agora descobri agora o que está causando essa oscilação da lenta dela, da marcha lenta, que está oscilando. Então é isso, galera. Às vezes é pouca coisa, a gente acaba levando numa mecânica, a mecânica acaba colocando muitas peças no seu veículo e aí a gente acaba pagando uma coisa que realmente às vezes não é aquela coisa que a gente realmente pensa que é. Então resolvi, apenas só fiz limpeza dos bicos
E ficou bom. E aí é só regular agora a lenta dela, que tá um pouco oscilando ali o ponteiro. Entendeu, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu like, que em breve eu estarei fazendo mais vídeo sobre aí a lindona aí Paraty aí. Nos últimos dias aí eu tinha feito aí um vídeo como pintar jogo de roda. Esse aqui já é outro jogo. E é isso aí. Deixa o seu like, comenta aí abaixo aí que a gente para estar divulgando aí nossos vídeos aí. Valeu, um abraço.